Começamos em Vizela o nosso dia de hoje. Vamos conhecer este santuário que é muito famoso e principalmente daqui você tem uma visão de toda a cidade de Vizela. O Sr. Miranda veio nos receber, que faz parte da confraria aqui do Santuário São Bento das Pêras. Primeiramente, nosso muito obrigado em nos receber e digo que nós vamos encontrar nesse espaço aqui gostoso de se estar só na nossa chegada. O que vamos encontrar aqui é uma paisagem maravilhosa. Pronto, monumentalmente não é muito, digamos que não temos aqui monumentos antigos nem nada, mas temos esta paisagem maravilhosa que vemos aqui quase que no, quase em 360 graus conseguimos ver aqui do alto do Monte São Bento. São Bento das Pêras, esse santo apareceu, foi venerado pelo seu povo, conta um pouco dessa história. Não, São Bento das Pêras, portanto, isto é, em homenagem ao São Bento portanto, de Itália, que tinha aquela famosa que ora e labora, não é? Reza e trabalha. Então, aqui teria vivido um ermita aqui, alguns nestes Penedos, aqui de São Bento, e depois, mais tarde, aqui há 200, 300 anos, terá-se erigido a primeira capela, que na altura chamou-se Capela Mieira, porque era para contribuir para o sustento do Parque de Tagilde e do Parque de São Miguel. Daí a razão de ela ter sido implantada na divisória das duas freguesias. Na altura os padres não tinham muita subsistência porque, pronto, os povos eram pobres, e então a Sé permitiu a construção disto. Em 1996, com a morte do Padre João, aqui da freguesia de Tagilde, nessa altura houve uma, digamos que, uma coisa que o povo já ansiava, a criação de uma confraria. E começou-se a trabalhar nesse sentido, e em 2000, no ano 2000, foi direta a confraria São Bento das Pêras. E a partir daí, com a ajuda da Câmara Municipal de Vizela, conseguimos requalificar este monte que agora se vê aqui. Vamos conhecer. Afinal, assim é Portugal em Vizela. Sr. Miranda, a gente caminha por esse parque gostoso, respira esse ar e me deparo aqui com algumas placas nesses pisos. O que seria? Isto é em homenagem aos doadores de terrenos para a confraria de São Bento das Pêras. São pessoas que doaram as terras, isso eram terras individuais, sim, sim. E depois se formou esse espetacular parque. Na altura, entendo, foi a forma que arranjámos de os homenagear, não é? E, além disso, no dia da cerimónia, que costuma é no domingo imediato, ao dia 11 de julho, normalmente na altura da Eucaristia, os novos doadores são homenageados com um diploma e uma medalha de mérito. Sim, senhor Miranda. Nossa senhora, vimos aqui o progresso junto com a natureza. É isso mesmo, é o progresso com a natureza. Autoestradas, como
como vocês são ricos em autoestradas aqui. Acho que às vezes até exageramos. Às vezes exageramos. Nós temos aqui a 11, a 7. A 7 e a 4 mais do outro lado. E depois temos a A42. Também? A A42 que passa ali por Passo de Ferreira e assim. Então é uma oferta muito boa para as pessoas que desejam visitar Vizela. Sim. Pronto, a A42 até há pouco tempo não se pagava portagem, agora paga-se. Pronto, com a crise tivemos que começar a pagar a portagem, mas até há pouco tempo se pagava. Mas tem outras que dentro. Sim, sim, por dentro. O senhor sabe que eu, quando venho de férias, com meus amigos e com meus pais, eu prefiro usar até... Também eu. Porque você conhece também mais, eu, não é? Se não tiver pressa, eu vou pela Nacional. Eu adoro, porque você vai conhecendo outros lugarzinhos, para tomar e pode separar, porque na autoestrada não se também pode parar. Exatamente. E vamos naquela correria que não... É verdade. E aqui a gente vê que, no passado, essas terras aqui... seriam muito produtivas. Produtivas, né? Este não havia construções, poucas. Eu lembro-me que aqui há 50 anos, aqui nesta freguesia, quando nós, logo no pós-25 de Abril, tínhamos 500 eleitores, hoje temos quase 1.500. Portanto, as casas que se construíram para essa gente toda, e as casas agora sempre são melhores, porque antigamente, eu às vezes... não conseguia imaginar como é que vivia tanta gente dentro de uma casa tão pequenina. Os tempos. E hoje, essa cidade é uma cidade muito industrial, não é? Sim, muito industrial. No vestuário, também no calçado, uma parte do é famosíssimo. Sim, o calçado aqui é. Mas, pronto, Felgueiras e São João da Madeira serão os ex-libres do calçado. E aqui também tive informações que Vizela tem uma importância muito grande numa aldeia, que teve um tratado aqui lá atrás. Sim, a freguesia de Tagil, que em 1372 firmou com o rei Dom Fernando o tratado com a Inglaterra. É o tratado mais antigo que tem a Europa, entre nações. Foi primeiro aqui e depois confirmado em Inglaterra. Outro miradouro, e o que chama a atenção aqui são essas pedras brancas, Samira. Estas pedras brancas são promessas que as pessoas fazem ao São Bento de pintar um penedo por uma bênção qualquer que acham que terão recebido. Que curioso! Então temos ali um penedo que está pintado e por cima escreveram a tinta vermelha não apagar, porque está ali ao lado. Penso que ainda lá estará isso. Que interessante. Pronto, na altura nós entendemos que, claro que se tiver um penedo que esteja com muito musgo assim natural, a gente não deixa pintar esse. Vamos deixando de pintar os que já estão pintados. Porque também não queremos, agora se o planeta está cheio de musgo, não vamos destruir o musgo para... prejudicar a natureza. Sim, isso mesmo. Estes já estavam, continuam, as pessoas vêm aqui, olha, qual é que podemos? Podem pintar este, não, ou é aquele. Foi bom o senhor falar isso, porque eu ia já lhe dizer que o povo aqui de Vizela não é muito pecador, porque não temos muitas pedras brancas, mas brancas não. Sim. Agora está explicado. Foi isso. Não. Miranda, eu tenho reparado muito aqui nas nossas andanças, desde lá de baixo, muita gente caminhando. Sim, é que isto é um... Pronto, na época, agora estamos em férias, não é? Mas na época, mesmo nos outros dias, pelo menos ao sábado e ao domingo, chegam aqui pessoas, às vezes às 6 da manhã já estão aqui em cima. Isto é um, digamos que são visitas de pouco tempo no São Bento.
vêm aqui, vão à capelinha, rezam uma oração, vão embora. Não, não é de andar muito tempo, mas bem que há muita gente mesmo. Respira-se um pouco, não é? Eu e a nossa equipe já necessitávamos de fazer essa caminhada. É o quê? Temos de lá para cá, temos uns 3, 4 quilômetros? Talvez. Talvez. Aliás, nós estamos a... isto, queremos não estragar o que está feito, mas nós na confraria estamos a pensar já há bastante tempo que, portanto, o arquiteto, vamos ver se o arquiteto da Câmara nos vai fazer isso, nos criar aqui zonas onde as pessoas possam caminhar aqui pelo meio. Nós já temos por aqui um passadiço que fizemos logo na altura, mas é em madeira. E a madeira aqui nestes sítios, quando chove, fica escorregadia. E eu já fui uma das vítimas de um passeio desse. Portanto, as pessoas não vão porque, pelo menos no inverno, não vão por causa disso. Um parque para que as pessoas venham se abastecer. Os seus merendeiros, os seus piqueniques. Nós, pronto, temos este parque de merendas, aqui tem capacidade para, no total, aqui e ali ao lado temos para 250 pessoas, mesas. Depois temos ali sítio onde as pessoas podem fazer o seu churrasco. Temos dois, água. E, portanto, isto aqui, cada um... Houve uma altura que nós marcávamos, quando vinha grandes convívios, a gente marcava e a partir de determinada altura, e porque começaram a surgir complicações com as pessoas que vinham mais tarde, então dissemos, quem quiser vir, marca a sua mesa, eles próprios, vem mais cedo. O que chegar primeiro é o que tem mesa.